Foi um verão assim inesperado. Começou aquela onda de calor durante essa semana toda. A gente veio aproveitar um pouco o feriado aqui dentro um pouco pra dar uma curtida aí. Principalmente eu que pratico sempre exercício ao ar livre, quando a gente tem esses calores extremos assim, tem que estar sempre se hidratando, né? Porque a gente perde muito líquido. E tentar, assim, nos horários mais convenientes, né? Não aquele sol muito, muito forte, evitar o sol da tarde.